Ok, galera, rap da coxa, tá achando meio esquisito aí, mostrando aí esse. Muita gente vai olhar essa imagem, mas o que que é isso que o Marcos está mostrando aí? Bom, gente, esse vídeo vai ser um vídeo diferente, vai ser um vídeo dinâmico, aonde o meu objetivo é, além de mostrar como efetuar o reparo, né, como consertar ou limpar o carburador de uma máquina, de uma roçadeira Steel. Eu vou mostrar também uma importação do eBay, um produto que eu quero para poder efetuar o reparo desta máquina. Isso aqui é esse o objetivo do meu vídeo. Eu vou mostrar desde o início como a gente faz, além do reparo, a importação, tudo envolvido e tem relacionado com o meu canal. Um pouco diferente, você que nunca fez isso. Vou mostrar para você como faz isso, como fazer isso. Então, esse vídeo aqui vai ser esse pequeno vídeo agora inicial ele vai se somar a um vídeo único que eu vou mostrar todo o processo, né, desde a compra na internet dos reparos, né, do carburador. Essa aqui é a máquina, né? A máquina essa F-Steel F55. Aqui está o seu carburador. Então eu vou mostrar para vocês, né, para todos vocês, como fazer a limpeza e os ajustes, né, dessas agulhas aqui, desses parafusos, o L e o H, né, e a limpeza do carburador. Então hoje é dia 3 de fevereiro de 2012, opa, 2013. Eu vou fazer, né, eu entrei aqui no Brasil, os reparos R$ 60, muito caro, achei. Então eu resolvi importar esses reparos. Então eu vou mostrar para vocês a importação, né? E depois, finalmente, quando o produto chegar, fazer a filmagem do nosso produto chegando, né? E depois fazer o reparo e a manutenção desse carburadorzinho aqui. Lembrando para vocês que eu não sou um expert, não sou técnico, eu sou uma pessoa leiga. Que olhou, viu como que faz e eu vou me aventurar a fazer. Essa máquina está com um problema, ela não pega. Suponho que seja isso. Vou tentar e vou mostrar também como providenciar, como fazer a limpeza. Tudo sobre ela, tá bom? Tentar aí ao máximo mostrar para vocês, beleza? Então tá aí, o vídeo começa hoje, dia 3 de fevereiro de 2013. Vamos lá e vou mostrar para vocês a importação do reparo desse pequeno carburadorzinho aqui. Beleza? Vamos lá, fazer tudo, gente. É isso aí. Então, pessoal, galera, Heavy Vita Coach do meu canal do YouTube, eu vou fazer aqui uma compra no eBay. Eu vou tentar ao máximo ser mais coeso. Tentar ao máximo explicar tudo o que é possível, né, numa compra. Eu quero comprar neste momento um jogo de reparo para minha máquina Steel FS55, que eu vou fazer um vídeo de como fazer o reparo, tudo. Faça você mesmo, né? Eu não sou nenhum técnico, absolutamente nada. Então aqui é faça você mesmo. Sempre eu fiz tudo na minha casa. Então, primeira coisa, eu vou ver, né? A primeira coisa, o que eu tenho que ter em mente que para se comprar no eBay, você precisa ter um cartão internacional, tá? Comprou no eBay, para comprar no eBay você precisa ter um cartão internacional. Outro detalhe, no eBay você só faz compra usando PayPal. Não tem como usar o cartão de crédito ali, é somente com PayPal. Então, com o seu cartão internacional, você se cadastra no paypal.com.br, tá aqui, eu vou digitar para vocês www.paypal.com.br. paypal.com.br, tá? E aqui, bom, não entrou, www.paypal.com.br,
tá aqui, você entra aqui, né, criar uma conta, né, e usa aí, faz o cadastro do seu cartão. Depois eu vou fazer um vídeo como fazer tudo isso, tá bom? Então, vamos voltar aqui à nossa página do eBay. Então, uma vez você tendo o cartão internacional cadastrado no PayPal, vamos às compras, né? Claro, fazer o cadastro no PayPal, né? Você precisa fazer um cadastro no PayPal. Então, tem cartão internacional, tem cadastro no PayPal e um cadastro no eBay. Beleza, isso aí é óbvio, é tranquilo. Então vamos lá. O que que eu preciso comprar? Eu preciso comprar um reparo para um carburador da máquina FS55 da Steel, né? Então eu vou fazer a busca. A busca sempre em inglês, né? Então vamos lá. Kit, né? Kit, né? Ou aliás, desculpa, set off. Né? Carburetor. Steel FS55. Vamos ver aqui o que que me aparece. Então tá aqui. Aparece aqui a lista, né? Então, ó, FS55 já apareceu aqui um para mim. Já apareceu, opa, tenho aqui um com duas unidades. Esse aqui eu já dei andando uma olhada. Tem vários aqui. É isso mesmo que eu quero, né? Então tá aqui. Vamos clicar nesse vendedor aqui. Vamos olhar tudo. Está aqui. A primeira coisa que aparece na sua tela que já olha, Buy It Now. Buy it now. Esse Buy It Now é a última coisa. Aqui fala para você comprar agora. É a última coisa que você faz. Não use o eBay. Não, na hora de fechar uma compra. Não, em hipótese alguma, você clique em Buy It Now sem saber todos os detalhes. Todos os detalhes. Porque uma vez que você clicou em Buy It Now, você tem que comprar. Não tem como voltar atrás. É comprar e acabou. E você é ranqueado. Os compradores são ranqueados assim como os vendedores. Então, gente, pense bem, olhe tudo, mande mensagem para o vendedor. Eu vou mostrar aqui como mandar uma mensagem para o vendedor e tudo, né? Vamos tentar mostrar, fazer tudo aqui para que não haja dúvida para vocês. Então, tá aqui. Eu quero comprar esse set, esse conjunto, né? Olha, eles são duas unidades de kits para carburador, tá? Então, vamos lá. Uma coisa que eu quero falar, primeiramente, quanto custa um negócio desse aqui no Brasil? Eu já vi o preço em torno de 40 a R$ 60. Custa um kit desse aqui no Brasil. Umas coisinhas minúsculas. Eu vou fazer a compra depois dessa encomenda chegando, eu vou mostrar para vocês. Então, só que aqui ele está me vendendo conjunto de são dois kits, né? Se eu não me engano, são dois kits que ele está me vendendo. Duas unidades. Está aqui, bem claro, eu acho que é isso. Eu não tenho nenhuma dúvida, mas se eu tiver alguma dúvida, mesmo assim, né? O preço está bem em conta, né? 9 dólares e 99, 10 dólares, R$ 20. Você já multiplica por 2. E o valor do frete que eu já vou falar aqui agora. Então, beleza, está aqui. Então, a última coisa que você vai fazer é Buy It Now. Não vai clicar, não vou comprar isso agora. E você aqui, né? Primeira coisa que você olha é o ranqueamento desse vendedor. Tá aqui o ranqueamento dele. Ele é um vendedor top, entendeu? Um vendedor top. Ele tem aí 99,6 qualificações positivas. Mas vamos dar uma olhada, ele não tem 100%. 99,6, né? Falta só aí 0,4% para ele chegar a 100%. Vamos clicar, são 335 negócios que ele fez aqui. Vamos estar aqui o ranking desse vendedor, né? Está aqui o ranking desse vendedor. Olha, 126 qualificações, né?
Nossa, em 6 meses ele teve 500, em 1 mês em 126 ele teve. E aqui você clicando nessas qualificações, você tem, vamos clicar aqui no nas qualificações negativas, né? Então, aqui, um comprador disse que ele levou 15 dias para conseguir o item, mas eles disseram que foi enviado um dia após a compra. E aí ele respondeu: certo, nós enviamos em um dia. O tempo da entrega de Israel fora dos Estados Unidos pode demorar até 15 dias. Então tá aqui, gente. Vocês pesquisem isso, olhem direitinho, né? Olhem direitinho para não ter erro. Então tá aqui. Esse é o item que eu quero. A outra coisa, valores, né? Outra coisa. Então nós vimos aqui o valor, 9 dólares e 99, compensa, compensa. Tem um nome do vendedor aqui, Super Shop. Bom, aí é um caso que a gente tem que ver, conversar com ele. Será que eles enviam aí como pessoa física, né? Pessoa física? Porque aí se ele me enviar como pessoa física, né, mais o frete, que é de 5 dólares, né, 15 dólares, eu não sou passivo de tributação nessa compra, entendeu? Porque é uma compra abaixo de 50 dólares. Mas tá aqui. Eu posso abrir essa questão para ele. É mais uma questão que eu poderia colocar aqui para ele, né? Como eu estou um pouco com pressa, né, eu não vou ficar esperando, mas eu vou mostrar aqui agora como entrar em contato com este vendedor. Como que eu faço? Primeira coisa está aqui. Você viu? Você vem aqui em My eBay, clique em My eBay, né? Tá aqui, My eBay, já aparece aqui o conjunto que eu acabei de ver, né? Aqui está, né? Compre agora, né? Isso eu quero falar sobre isso também, né? Sobre. E aqui você pode entrar em contato com o vendedor clicando aqui. Deixa eu mostrar o original. O Google Chrome já traduz para você. Adquira o Google Chrome, contact sell, tá vendo aqui? Clique aqui. Vamos ver o que que abre. Está aqui, ó. Detalhes sobre o item, expedição, transporte, tudo. Tudo. Todo aqui você pode abrir a sua conversa com o vendedor. Outro detalhe importante, né, na hora de você fazer uma compra no eBay, por exemplo, aqui eu vou digitar boots. Eu quero comprar botas. Só mostrar aqui um detalhe. E vamos ver aqui. Vamos ver. Uma coisa aqui, tá aqui. Isso mesmo, ó. Você clica aqui, eu prefiro sempre clicar em compre isso agora. Nada de leilões aí, eu não gosto de entrar nesses leilões, né? E pra mim, você dá o seu lance lá, demora e tal, não. Eu não, eu já venho aqui, tudo buy it now. Você clica aqui, ele aparece todas os itens que estão para comprar aqui. Aqui tem tudo, gente, tudo do lado. O tipo, a cor, o preço. Ó, se você pode clicar aqui, free shipping only, entendeu? O eBay é muito bom, é muito tranquilo, né, o eBay. E vamos então aqui voltar a nossa compra. Então, tão lá. Então, já mostrei para vocês como a gente entrar em contato com o vendedor. Vimos aqui o preço do frete, né? O local de destino de saída. Tá aqui, ele tem Tel Aviv, né? Ele vem de Tel Aviv, de Israel. Ele envia para o mundo todo, tá aqui. Aí aqui tem alguns lugares que eles são excluídos. Vamos ver aqui, clicar em ship e pagamentos, né? Envios e pagamentos. Então tá aqui, para o Brasil, ele envia, ele cobra aqui o valor de 5 dólares, né? Para cada item adicional, ele cobra só apenas 50 centavos de dólar, então vale a pena comprar dois aí. Dois itens, mas eu vou fazer só a compra de um, né? Então, beleza. Esse vendedor aqui, ele aceita, né? Aceita o envio para o Brasil. Tá aqui a sua política de, né? Após receber o item, contato o vendedor em 14 dias. Política de retorno, você não gostou, o dinheiro de volta. Tá aqui o pagamento, PayPal, né? Sempre. PayPal não tem essa aqui no eBay, é só PayPal. Beleza. Então, produto, condição do produto, item novo, novo, tá? Então, eu já tenho várias informações aqui, que é muito importante. A última coisa que você vai fazer é o buy it now. Tá, gente? Então, você
aí estão aí com dúvidas de compra no eBay. Mais ou menos aí um toque, uma dica aí para vocês que é muito importante, tá? Então tá aqui sobre o vendedor, veja a qualificação do vendedor, né? Veja a condição do item, ele é novo, tá? Veja o frete, não se esqueça, ver o frete muito importante, o valor do frete, ver se realmente vale a pena fazer essa compra, se você for tributado ou não. Você pode entrar em contato com o vendedor para saber se ele vai se enviar como pessoa física. Mas eu aqui agora, independente se ele escrever lá no cartão, lá na caixinha, pessoa física, eu no PayPal, que agora eu vou descobrir na hora que eu for efetuar o pagamento dessa compra aqui, eu vou descobrir como é que vai aparecer o nome desse cara. Então vamos lá, gente. Eu vou comprar, tá aqui, tem 10 disponíveis, ele vendeu apenas 3, eu vou comprar isso agora, nesse momento. Então, tenho todas as informações necessárias, sei o frete, sei aí a qualificação dele, produto é novo, né? Alguma coisa mais aqui. Isso aqui é a última coisa que você faz, tá? Entre em contato com o vendedor, se tem dúvida, pergunte, ele sempre responde. Então, buy it now. Cliquei aqui. Tá aqui o valor. Aparece para mim aqui o preço de 9 dólares, o valor do frete, né? Pagamento via PayPal. Vamos clicar aqui. Vamos lá. Thank you. Você comprou este item, por favor, pague o item agora. Então já era. Esse aqui já era. Acabei de fazer essa compra aqui. Então vamos lá. Ele vai me direcionar para o PayPal. Então ele me dá algumas informações, o tempo estimado da entrega, o pagamento, né? O valor do frete. Então, Pay Now. Vamos clicar aqui em Pay Now. Tá aqui. Ele vai enviar para minha casa aqui, né? Total 14 dólares e 99, né? Um conjunto, né? E você quiser fazer uma doação, tudo isso aqui está em inglês, mas o Google Chrome traduz aqui. Então, vamos aqui, continuar. Vamos lá. Aqui eu digito a minha senha. Não digitei ela certo. Essa errada, ele. Opa. Digitando ela errada bastante. Acho que agora vai. Aí, agora foi. Tá. Continuar. Eu vou pagar aqui usando. Eu tenho um saldo no PayPal de 14 dólares. Tá, vamos lá. Bom, não me apareceu, mas depois daqui a pouco eu entro ali, confirme e pague. Beleza, tá aqui, obrigado, sua encomenda foi feita, né? Então é isso aí, gente. Agora eu vou fazer aqui um login no PayPal. Vamos ver o que vai aparecer no extrato da fatura do PayPal. Vamos ver aqui. Aqui eu consigo ver como é que vai ser o nome desse camarada aqui. Super Shop, tá aqui, gente. Então, tá configurado realmente, tá? O nome aqui é Super Shop empresa, né? Informações aqui, ó, não tem jeito, tá, gente? E nesse caso aqui, se eu for tributado, tenho que pagar mesmo. Super Shop, tá aqui. Super Shop, tá? Super Shop é o nome do cara da empresa mesmo. Então, beleza, gente. Então, essa aqui é a dica que eu tinha que deixar para vocês de como comprar no eBay. Beleza, espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo aqui eu vou postar ele, né? Como comprar no eBay. E eu vou
segura, fazer uma sequência de vídeos até essa encomenda chegar e vou mostrar para vocês, fazer um unboxing, tudo certinho. Vamos lá, né? Então, hoje, dia 8 de fevereiro de 2012. Valeu, galera. Muito obrigado. Espero que tenham gostado do vídeo. Então, antes daqui de eu entrar e saber a situação do meu pedido, né? Hoje é dia 11 do 2, eu fiz a compra no dia 8 do 2. Antes de saber aqui a situação do meu pedido, eu estava falando lá que você recebe um ranqueamento. Você também recebe aí os feedbacks dos vendedores, entendeu? Então você aí que tem o cara que está acostumado aí, ah, eu vou comprar no eBay, vou dizer que não recebi. E vou receber aí, eu vou dizer que eu não recebi, entrar numa disputa no PayPal. Lembre-se que você pode estar sendo ranqueado também. Muitas disputas aí, o pessoal realmente pode desconfiar aí da sua idoneidade. E não vão querer vender nada para você. Aí vai ter que ficar abrindo conta aí, mas o PayPal é difícil abrir uma conta aqui. Então vamos lá. Primeira coisa para você saber aí os feedbacks que você tem. Os comentários que fizerem você clica aqui no teu nome, né? Vamos clicar aqui e ver aqui, ó. Aliás, clica no nome aqui, ó. Configurações de conta. Então, aqui, ó. Os feedbacks, comentários. Então, tá aqui, ó. Esse aqui foi o último feedback que eu tive, né? Da compra aí do Super Shop, que é o nosso kit reparo. Tá aí, ele falou para mim, obrigado, a sua compra, pagamento muito rápido. E os outros que eu comprei. Para você ver todos os comentários, aqui é o meu ranking. Eu compro pouco no eBay, né? Eu acho que eu tenho aí umas 5 compras, 5, 6 compras, não sei. Tá aqui, acho 5 nos últimos 12 meses. Todas aí, eu nenhum, só feedback positivo. Então, tá aí, eu não tenho, graças a Deus, nenhum feedback negativo. Então, fique esperto aí você que quer se dar bem aí usando esse maravilhoso instrumento aí, esse aqui, gente, devia só gente honesta entrar nisso, mas com certeza aí ele já tão manjado aí, tem muita gente desonesta nesse mundo aí. Então vamos lá, para eu saber como é que está aqui o andamento do meu pedido, eu recebi o um e-mail e ele foi enviado no mesmo dia, mas aqui na tela do eBay eu vou clicar aqui, histórico de compra, né? Eu vou deixar em inglês mesmo, tá? Purchase History está aqui, ó. Você clica aqui e olha aqui, ó. O cara, eu fiz a compra no dia 7, né? Na verdade, eu fiz no dia 8, né? Porque lá eu acho que eu fiz de madrugada, não lembro. E dia 8, acho que no mesmo dia, 10 horas depois, o cara me enviou. Aqui já tem um código de rastreio. A minha compra já foi enviada. Né? Provavelmente esse código ainda não deve dar no site dos Correios. Vamos ver aqui. Ainda vamos ver se atualizou. Deixa eu ver aqui. Ctrl V. Tá. Vamos ver de novo aqui. IL no final. IL. Então, beleza. Tá. Ainda não tem, não está aparecendo. Vamos ver. Peraí, vamos colocar de novo isso aqui. L. Tá, realmente ainda não tá aparecendo, mas vamos acompanhando, vamos vendo aí como que é o andamento dessa entrega aí. Veio com rastreio, que maravilha, encomenda registrada, mas eu já imaginava, porque compras de Israel é muito barato, o frete é registrado lá, só 5 dólares. Você já tem um frete registrado para o Brasil. Excelente, excelente mesmo. Lembrando, se eu for ter taxado nisso aqui, e eu não sei como é que vai ser, né? Então, galera, é isso aí. Vamos aqui então fazer todo o processo da compra até a chegada, né? Eu vou fazer um unboxing, finalizando com o unboxing essa primeira parte. Depois o vídeo, né? Do reparo da minha máquina de cortar grama a gasolina. Então, vamos lá. Beleza, galera? É isso aí. Então, tá aí atualizado no dia 11 de fevereiro aí, a encomenda já enviada, o cara é bom, já deu um feedback, já respondendo o feedback dele,
E depois no finalzinho eu vou avaliar ele, tá? Se vier tudo perfeito, vamos fazer o vídeo aí para vocês. Valeu, galera. É isso aí. Ok, galera Rev Vitacoche, então continuando aí o nosso vídeo, né? O nosso vídeo de como comprar no eBay está aqui em minhas mãos. Então a minha mercadoria, aquela mercadoria que eu comprei, que eu fiz aí a solicitação para vocês, para que vocês aprendam, para que vocês curtam aí a compra no eBay. Todo o processo eu ensinei, todo o processo foi mostrado para vocês. E está aqui nas minhas mãos a encomenda do site do eBay. Está aqui via Priority, né? Na verdade é uma carta registrada, porque começa com R. O nosso código de rastreio, RR17457076IL, vindo aí de Israel, a encomenda de Israel que eu tanto estava aguardando. Está aqui a data da nossa compra foi dia 7 do 2. Como eu fiz assim meio que o horário, mas lá em Israel já era 8 do 2, ela foi despachada em apenas 10 horas. Excelente vendedor, super shop esse aqui. O pessoal que vai querer comprar o seu reparo da sua máquina Steel. Então tá aí a indicação, e ela chegou aí para mim no dia 27 do 2, tá aqui. Demorou só apenas 29 dias, 29, 19 dias esta encomenda. Então foi pela Israel Post. Se você entrar no site da Israel Post, você consegue, tá aqui o candelabro, olha aí o candelabro. Né, um símbolo judeu, tudo aqui específico, realmente declararam o valor correto da nossa compra, 9 dólares e 80. Engraçado, né? O frete muito barato, um frete apenas de 5 dólares. Várias compras que eu já fiz, então da Biro Outlet também, eles cobram 5, 6 dólares só de frete, para você ter um código de rastreio. Eu creio aí que é os mais baratos. Então vamos lá, aqui está declarado como pessoa jurídica o que de fato é. Já mostrei aí no vídeo para vocês, por se tratar de pessoa jurídica. Se a Receita quisesse, né, PJ, pessoa jurídica, se a Receita quisesse pegar, ela poderia pegar esta encomenda e tributar ela. Mas não foi o que aconteceu, tudo tranquilo. Tá aqui, ele postou aí no dia 10/2/2013, às 14 horas e 52 minutos, horário local, né? Para mim apareceu dia 8, mas eu não entendi muito bem o que apareceu como postado. Eu acho que foi isso que aconteceu. Eles entregaram no dia 8 para Israel Post, né? Israel Post tá aqui, ó. Israelpost.com.il. Vocês podem colocar esse código rastreio. Geralmente sempre aparece no site de origem depois que sensibiliza os correios. Então, ele postou, entregou na mão da Israel Post, e a resposta no dia 10/2 enviou essa encomenda. Super rápido, muito bacana. E agora vamos ver, né, o produto e vamos fazer a nossa avaliação, gente. Não vamos esquecer da avaliação aí para o vendedor. Vamos ver se ele mandou tudo certinho, se não houve nada assim diferente. Eu vou ver agora o meu produto e vou fazer minha avaliação. Ainda está em tempo, apenas 19 dias que foi essa compra. Então eu posso ainda tentar recorrer a alguma coisa, algum problema que eu tive, se eu tiver nessa encomenda. Mas então aí está para vocês, meus amigos, que querem comprar qualquer produto no eBay. Chegamos aí ao finalmente e a análise do produto e depois aí a avaliação do vendedor. Então vamos abrir aqui esta encomenda. Vamos abrir bem devagarinho para não danificar nada. Vamos ver se foi isso mesmo. Aqui então finalizando aí a nossa jornada, o nosso vídeo de compra, como comprar no eBay, para o pessoal que
tem medo aí, quer importar, às vezes não. Então está aí mais um site aí indicado para vocês. Deixa eu ver o que que é isso. Então é isso aí mesmo. Olha aí, ó, tá aqui. A compra foi efetuada no dia 7 de fevereiro. Marcos André de Souza, Brasil. Tá aí, beleza. O meu kit, né? Conjunto de um kit R$ 2.990. Olha aí, total com frete 14 dólares, né? Os 5 dólares aqui. Então, perfeito. Isso aqui é espécie de uma invoice. A minha FS55 tá aqui. Então, eu creio que não haverei. Isso mesmo, olha aí, chegou dois conjuntos para mim. Eu não vou tirar do plástico porque eu irei fazer o vídeo. Olha aqui, ó. Perfeito, gente, perfeito. Dois conjuntos, olha que maravilha. Tudo aqui, tudo os reparos é o que eu necessito, né? Vou abrir uma só para a gente não. Depois eu fecho. Vamos olhar aqui. Que maravilha, né, gente? Só um desse aqui no Brasil, R$ 70, R$ 60, mais ou menos. É isso mesmo, ó, perfeito. Era o que eu estava aguardando. O meu kit tá aqui. Isso aqui, se eu não me engano, eu esqueci, mas olha aqui, as juntas, né? É isso mesmo, é o produto que eu estava aguardando. Meu pai, como é que eu posso esquecer o nome disso aqui? Então, olha aí, pessoal. Chegou em perfeito estado, tudo perfeito, tudo tranquilo. Olha aí, tudo, a mola, a agulha do carburador, todo reparo do carburador chegou para mim em perfeito estado. Que maravilha! Que maravilha! Então, galera, a iHerb Vitacoche do meu canal do YouTube, uma compra aí realizada no site de Israel, que eu vou fazer agora depois o vídeo. É, nunca vi nenhum vídeo como fazer o reparo de um carburador da máquina Steel FS55. Olha, made in USA, se eu importasse dos Estados Unidos, ia ser mais caro o frete. Incrível, né? Como que pode, né? O frete lá é mais caro. Chega a ser mais caro o frete, né, mandando trazer dos Estados Unidos direto para cá do que do Israel para cá. Realmente as coisas de Israel é muito barato. Então, galera, é a Vitacoche. É isso aí. Muito obrigado por acompanhar. Dois kits, realmente, como ele havia falado, excelente. Então vamos avaliar o nosso. Olha aqui o site aqui, ó. O site é esse. Esse aqui é o site próprio, não sei do que é que está falando aqui, não tenho a menor ideia do que está escrito aqui. Essa língua é realmente complicada, mas eu creio que deve ser o site deles, ou não, ou o site que eles utilizam, não sei. Vou dar uma olhada nesse site, mas então é isso aí, galera. Então, todo o meu conjunto, o meu kit reparo da máquina Steel está em perfeito. Olha aí, bastante tempo eu vou ter. Depois que detonar esse, eu já estou 2 anos usando aquele e eu vou substituir agora por esse novo. Mas 2 anos, então tá aí garantido, 4 anos aí sem precisar mexer na minha máquina Steel aí. Então, beleza, galera, um vídeo muito longo. É isso aí, vamos agora avaliar nosso vendedor. Vamos lá. É isso aí, galera, pessoal, iHerb Vitacoche. Então, meu produto chegou. Agora é a hora de avaliarmos o nosso vendedor. Vamos lá, o produto chegou perfeito, tudo conforme eu queria, um produto excelente. Eu abri lá, mostrei para vocês. Então, muito simples para você avaliar um vendedor. Você vem aqui em My eBay, né, e clica em Purchase History. Tá aqui. Clica aqui em Purchase History ou histórico de compras, né? Vamos voltar aqui de novo. Purchase History. Então vamos lá. Aqui está o meu produto, né? Tá aqui o Super Shop. E aqui, como eu acabei fazendo a avaliação, acabei esquecendo de fazer o vídeo, eu fiz a avaliação e eu vou. Aqui tem uma compra que eu fiz, né? Dessa roupinha aqui. Então você clica aqui, eu vou mostrar em original, Leave Feedback, né? Ou Contact Seller.
Leave feedback, clica aqui em Leave feedback e aqui vai aparecer, né, a avaliação. Tá aqui, avalia essa transação em positivo, neutro, negativo. Muito tranquilo. Eu, claro, avaliei positivamente ele e deixo aqui o feedback. Nós clicamos. Uma pena que eu acabei fazendo essa avaliação e não fiz o vídeo. Incrível. Fiz a avaliação um pouco. Ah, meu pai. Então é isso aí. Então, galera, aí Herb Vita Coxo do meu canal do YouTube. Espero que vocês tenham gostado do vídeo ensinando a vocês como comprar no eBay todo o processo aqui nos mínimos detalhes. Fechado, né? Tudo aí tranquilo. Então, agora, para que você possa fazer a sua compra tranquilamente. É isso aí, galera. Aí Herb Vita Coxo, muito obrigado, né? Ele deixou aqui até uma mensagem para mim. Vamos ver aqui. Olha aqui. Ele aqui, ó. Querido Marcos Andrei, está aqui a mensagem. Esperamos que você esteja satisfeito com o item que você comprou de nós. Como você pode ver, Super Shop é um vendedor novo no eBay. O feedback são muito importantes, né? E eu acabei já, no que ele mandou isso aqui, eu acabei fazendo, respondendo, dando feedback positivo para ele. Excelente. Excelente loja. Maravilhoso. Perfeito, feedback positivo, ganhou aí minha pontuação, né? Outros aqui, outras mensagens para mim, mas então é isso aí, galera. iHerb Vita Coach, muito obrigado aí, né? Por acompanhar aí os meus vídeos. Excelente, eBay para vocês, nota 10, valeu. Muito obrigado. Espero que não tenha ficado qualquer dúvida. É isso aí.